dia a todos. Diretriz 2020, Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero, dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre, é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto matinal do dia 14 de maio de 2020. Da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração Amatsu Norito, oração messiânica. あまはらにかんずまりますあむろぎかむろみのみこともちてすめみおやかむいざなぎのみことすくしのひもかのたちはなのおどのあはぎはらに 急ぎ払いたもと気になりませる払いどの神たちもろもろのまがごと積みがれを払いたまえ清めたまえとまおすことのよしを アマツカミクネツカミヤオヨロズノカミタチトモニアメノフチコマノミミフリタテテキコしメセトカシコミカシコミモマオスミロクをみかみマモリタマエサキハいタマエ みろくおみかみ、まもりたまえ、さきはえたまえ。おしえみおやのしのかみ、まもりたまえ、さきはえたまえ。おしえみおやのしのかみ、まもりたまえ、さきはえたまえ。 Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Elevamos a Vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tens concedido. Diante desta grande purificação, sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela Vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento que apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na Terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes, por intermédio de Meishu Sama, possamos servir, como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Kanagara haemase Kanagara haemase Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida. Pela vossa Divina Vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estás liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano. Agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Sejam nosso espírito e corpo iluminados e purificados e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz, abençoando aqueles com quem estivermos. Posso vosso plano ser concretizado. E que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas, assim seja. Receberemos de orei. término do jorei. Leitura de ensinamento. A origem da doença está na alma. O ser humano, enquanto está vivo, é constituído pela união inseparável do espírito com o corpo físico. A partida do espírito para o mundo espiritual constitui aquilo que chamamos morte. Além do espírito, ou melhor, dentro do espírito dos seres humanos, inclusive dos animais, existe a consciência e, dentro desta, a alma. Ou seja, no centro do espírito existe a consciência e no centro da consciência a alma. Primeiramente, a alma se movimenta e. Sucessivamente, a consciência, o espírito e o corpo físico se movimentam. Dessa forma, não só os movimentos do corpo humano, como todos os fenômenos que ocorrem no corpo físico se originam na alma. O aparecimento da doença em uma parte da alma significa, na verdade, que ali está nublado, ou seja, a luz dessa parte está mais escassa. Isso se reflete na consciência. No espírito, e por fim, no corpo físico, na forma de doença. Portanto, se não surgirem nuvens em sua alma, a pessoa jamais ficará doente. Por essa razão, o fundamento da cura está na eliminação das nuvens do espírito. Entretanto, desconhecendo esse princípio, a atual medicina empenha-se na pesquisa e no tratamento, baseado apenas nos sintomas que aparecem no corpo físico. Isto acontece porque ela só tem conhecimento do efeito e não da causa do problema. Desse modo, mesmo que se consiga uma pequena e temporária melhora, não se obtém a cura completa da doença. Por meio da luz, Ojorei elimina as nuvens do espírito e, ao mesmo tempo, dissolve a substância purulenta, fazendo com que a doença melhore ou até desapareça. Ou seja, a purificação do espírito reflete-se no corpo físico, proporcionando a cura da doença. Contudo, apenas isso não é suficiente. Isso porque, se a alma não for totalmente purificada, não se pode obter verdadeira tranquilidade. A purificação da alma só será completa se a pessoa assimilar a fé correta e praticá-la. Isso constitui a prática messiânica. Meixo Sama, Alicerce do Paraíso, volume 3, trechos. Experiência de fé, Sabrina Ferreira Costa, Igreja Santo Amaro, Jorei Center Capão Redondo, São Paulo. Tenho 20 anos de idade e no início do mês de fevereiro do ano passado, havia sido dispensado do hospital onde trabalhava como jovem aprendiz. Fiz o processo burocrático de desligamento e recebi o que me era de direito. No início, só pensava em descansar. Contudo, os dias foram passando e comecei a enviar currículos, sem sucesso. Notava que o mês estava passando rápido e não havia retorno, causando ansiedade e desânimo. Então, resolvi firmar meu compromisso de dedicação às quintas-feiras, na reunião de Djorei da unidade. Ao mesmo tempo, Recebi o convite da ministra para iniciar uma dedicação na recepção, todos os dias, até conseguir um trabalho. Animei-me e prontamente aceitei o desafio. Sentia-me alegre e motivada por transmitir felicidade a cada um que passava pela recepção. Passei a ler os ensinamentos de Meixo Sama e me esforçava para ministrar dez de orei todos os dias. Antes de completar três semanas de dedicação, um dia, após ter ministrado e recebido de orei, visualizei no celular uma chamada perdida. Ao retornar à ligação para minha empresa, para minha surpresa, era do RH do hospital onde trabalhava. Estavam solicitando que eu comparecesse no dia seguinte para uma entrevista de emprego. Na entrevista, a recrutadora apenas me pediu que preenchesse a ficha, pois a vaga já era minha. Fiquei extremamente feliz com a notícia, pois trabalharia apenas seis horas por dia, de segunda a sexta, com um bom salário, exatamente como eu sonhava e pedia a Sama em minhas orações. Senti como, a, como uma resposta de Deus e Meixo Sama ao meu empenho nas dedicações. Essa experiência fortaleceu minha fé, e como gratidão reforço o compromisso de sempre buscar servir. Como instrumento para fazer a felicidade do meu semelhante. Muito obrigada. Encerra-se assim o culto matinal do dia 14 de maio de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. bom dia a todos é, espero que todos tenham dormido bem tenham tido uma noite reparadora e que estejam todos bem de saúde e animados para o dia de hoje né? é, terça-feira estive aqui participando junto com todos vocês no culto e assim eu queria falar hoje um pouquinho sobre a experiência que foi lido agora da Sabrina. É, Terça-feira passada, eu falei assim, sobre uma frase que, que para mim vale muito, que aprendi com o Reverendíssimo Watanabe, sobre oração sem ação é ilusão. Né? E a experiência da Sabrina é muito ilustrativa. E é muito isso que o presidente Watanabe sempre orientava. É, a Sabrina ficou é, desempregada, foi passando os dias e nada acontecia, ela foi ficando meio aqui agoniada, mas depois fez um compromisso de dedicar quinta-feira no Joreikai que tinha na unidade. Só que aí a ministra sugeriu, uma vez que está desempregada, assim, vem dedicar todo dia. né? E ela, assim, aceitou, obedientemente. E depois ela própria já foi intensificando. Depois de dedicar todo dia, é, resolveu fazer um objetivo e um desafio de ministrar dez horas por dia depois incluiu, acrescentou a leitura dos ensinamentos, né? E, como ela mesma fala, depois de três semanas de muito empenho, ela foi chamada e é, ganhou novamente o emprego, né? É, então, isso mostra, assim, que é, esse empenho da gente, né? Mesmo sem saber o que, que vai acontecer, isso que faz a gente fortalecer, crescer, evoluir e subir de nível. E uma vez que eu acho que muda o nível, eu acho que vem na proporção do nível novo que conseguiu é, adquirir. É, uma coisa que hoje eu gostaria de sugerir né, é que diariamente cada um. Fizesse essa pergunta para si mesmo, sabe? É, o que, que eu estou praticando hoje ou o que, que eu vou praticar? Né? Tipo, é, por exemplo, aquilo que a gente pratica mais é nisso que a gente vai ficar bom. Se eu fico mentindo, eu vou ser um grande mentiroso. Eu vou mentir tanto que até eu mesmo vou acreditar no que eu estou mentindo. Né? E também quem fica reclamando. Nossa, vai achar tudo motivo para reclamar. Mesmo quando abre um sol bonito, né, que está bom para a gente ir para a praia, passear, né? Nossa, o sol está forte demais. Vai achar motivo para reclamar. Se chove, vai reclamar. Tudo é motivo para reclamar, até mesmo quando não tem motivo. Então, se a gente treinar, agradecer, eu acho que a gente vai conseguir né, se transformar tudo em positivo a gente sempre vai achar motivo para agradecer. Por isso que eu acho importante essa pergunta, né? O que, que eu estou praticando hoje, né? Ou o que, que eu estou praticando agora, né? É, para a gente não sair do foco, né? Então, é, é, dentro disso que eu acho que a gente vai ficar bem. Até papagaio, fala porque repete. Né? E coruja não, como não repete, só presta atenção. Então, assim... É, vamos né, praticar. E, é, para finalizar, é, eu trouxe aqui hoje o formulário do Culto do Paraíso Terrestre, né, que nós vamos comemorar agora em junho né, e nós estamos em plena preparação para é, é, o, o Culto do Paraíso. Todos os anos, assim, o Culto do Paraíso. No formulário a gente coloca as pessoas que a gente gostaria de encaminhar. Só que esse ano é diferente. Né? No formulário vamos colocar é, agrade nosso agradecimento a Deus, né? fazer um pouquinho de uma transição. Né? Então eu acho que a gente tem um período assim, até bastante grande para achar motivos para agradecer. Vai fazendo um rascunho. Né? vamos procurar coisas para agradecer, é... ah, puxa, muito, muito bom estar em casa, vamos, então, sei lá, cada um vai procurando motivos para agradecer, mesmo que num primeiro momento, né, só agradece por, por forma. Vai colocando no rascunho, no formulário, e depois quando tiver tudo prontinho, né, o espaço do preenchimento é esse aqui, mas nada impede de escrever atrás também, está valendo, né? Então vamos nos preparar para o culto do paraíso, né? achando é, pontos para a gente por conseguir agradecer, é, comunicar a Messama a nossa gratidão. Tá ok? Então, muito obrigado, uma boa dedicação no dia de hoje. Muito obrigado.